Olá, amigos, aqui é aquele cara, continuando a nossa série Let's Play do Death Stranding Director's Cut aqui no PlayStation 5, aproveitando de gancho aí que o jogo tá disponibilizado também para computadora, uma boa hora pra gente retomar aqui a nossa série. E eu lembro que no vídeo anterior a gente acabou se complicando aí nas escaladas e para pegar carga no andar muito inferior lá, e por sorte já tinha parado aí do pertinho do veículo, né? Então vamos já pegar ele aqui, e aí eu tenho que ver na real pra onde ir, né? A gente tá com as entregas já pra fazer, eu acho, né? Cadê o... Opa. Onde é que era nossos pedidos ali? A gente tá com esse pedido aqui pra entregar já, né? E aí seria, opa, de volta ali embaixo, né? Ali em South North City. Tipo... Nossa, desenhei tudo errado aqui, nem desenhei no caso. A gente tá aqui, e aí seria... pra cá, né? Acho que é isso, vamos ver. Como é que o nosso carrinho se vira ali? Ah, vai pulando aí, isso. Ah, pulando que uma hora passa. Pronto. Eita, calma aí. Ali pra esquerda é mais baixo, né? Opa, aqui não. Ah, bom, com um pouquinho de sorte ali. Isso. O que eu tava tentando fazer era justamente vir pra cá. Agora deixa eu só ver se a gente tá aqui. Bom, espero que esteja certo, né? Deixa eu olhar de novo ali o pedido. Ó. Recursos minerais raros. Sendo transportado atualmente 15 quilos. Deve ser, eu não desenhei a rota ali. Ah, pra cá. Bom, pelo menos a gente conseguiu sair com relativa tranquilidade lá da outra área. Tá numa estéticazinha meio Blade Runner 2049 aqui, né? É que esse fog um pouco alaranjado. Tem alguém feliz. Ah, o bebê está feliz e eu também, porque...
agradávelzinho aí, fazer nossas rotas e tudo mais. Bem-vindo a South North City. Vá para o centro de distribuição. Mas vamos tentar aí, fazer a entrega. Bem-vindo, Sam Porter Bridges. Vamos ver se não vi tudo errado. Que é bem possível sempre. Vamos lá. Carga solicitada. Ah, tá com 1 de 4, né? Tem. Mas entrega aí a carga atual, tá? Levou um ali, né? Bom trabalho. Novo pedido disponível. Acesse o terminal de entrega para obter mais informações. Ah, calma aí. O que que tá rolando? Ah, ali é a entrega de pizza. Dá pra fazer robozinho ali na... Na outra, né? Vai lá. O problema é que é lá do outro lado a pizza. Deixa eu ver o que a gente tá fazendo, mas... Ah, pega ela e qualquer coisa na volta a gente faz outra coisa. Será que a gente já voltou pra cá mesmo? Com nossa caminhonetezinha, eu confio aí no... Melhor, leva tudo nas costas. As pizzas devem ficar retinhas durante o transporte. É só nivelar com o chão pra deixar claro. Lembra disso antes de tentar enfiar uma na mochila. Se não, vai acabar bagunçando tudo. Eu poderia levá-la na caminhonete, né? Ah, tá certo. Vambora. Não pode esquecer de pegar ela de lá depois. Pedido atribuído. Parâmetros de entrega atualizados. Prazo definido. Tá, cadê aí o prazo da pizza então? Ah, tem uma hora pra fazer. Tem uma viagem agradável. Agora, por que que eu tô saindo de ré daqui? É uma daquelas perguntas... sem resposta na vida. Tem uma viagem a realizar. Tá, como é? Dá uma... uma limpada aqui. E aí agora a pizza é lá longe pra caramba. Vamos tentar fazer um... um desenho mais ou menos ok aqui, né? Olha, lá do outro lado do mundo mesmo. Restrições a armas revogadas. E outra coisa, deixa eu ver aqui se ele... Ah tá, como é? O que é isso aqui? O ícone da caixinha no canto inferior direito do menu do terminal. Tem uma carga no armário privado daquela instalação. Ah tá, beleza. Não era isso. A não ser a distribuição ao sul de... de Lake North City. Essa aqui, ó. Ali que a gente tem que fazer a missão depois. Então a gente... entrega a pizza e depois tenta... voltar pra lá. Ah,
Ah, ou de repente passa no caminho, vai, não sei, vai depender de como a gente chegar lá. Ops. Tava olhando o marcador ali. Parece que a gente tá num veículozinho na superfície de Marte, ou sei lá, chão vermelho. Tudo vazio. Tá, calma aí, carrinho, não viu um buraco. Vamos manobrar aqui, passo a passo, e ver se não tem uma saída pra cá. Tomara. Lembre-se, ao portar armas letais, é essencial que você se contenha, Sam. Acho que você já sabe. Mas nem pense em matar. Mais cadáveres geram mais EPs e talvez obliterações. Se matar alguém, põe não só a sua, mas muitas outras vidas em risco, Sam. Ah, eu não quero lutar com ninguém, eu só quero conseguir sair daqui do buraco onde eu me meti. Uma rota que dê pra sair de carro, né? Esse que é o problema. Aí, que talvez não tenha solução. Onde é que a gente tá? Calma aí. É, se tiver uma rota reto ali. Ah, não vai dar. Infelizmente eu vou ter que largar essa caminhonete. Então vamos ver a carga aqui, cadê? Que a nossa pizza vai estar aqui. Não, se levar na mão ela iria virar, não? Tá faltando espaço nas costas aí, pode ir. Ué. Deixa eu ir na caminhonete, mesmo sabendo que vai perder. E aí. Ah, agora deu pra levar. Não, calma aí. Deixa uma rota. Pra subir em algum canto ali. Ó, subiu. Aí pode tentar. Deixa eu ver aqui. Ir pro outro posto. Onde tem que pegar a missão, bem ou mal. Ah, droga.
Essa aqui. Tá, achei que o cara tava caído já. Se essa pizza não tiver virado ali, é um pequeno milagre. Quase uma tartaruga ninja lutando pela pizza ali. Meu Deus, vai ter mais mulas ainda. Tá. Vamos lá então. Eu consigo roubar esse veículo? Ah, eu tropecei, droga. Ah, se o cara não se incomodar com a pizza um pouquinho virada. Ah, não, conectar o trator nada, eu quero. Como é? Solta isso aí, cadê? Isso. Sam, cheque os pedidos no terminal. Espera aí, Sam. A gente recebeu uma chamada de emergência. Um portador se machucou e não consegue voltar sozinho. Parece que ele estava levando diagramas do protótipo de um novo robô autônomo. E a gente não pode perder eles também. Veja os detalhes no pedido. Tá, como é que a gente tá cheio de coisa pra fazer? Inclusive, a entrega de pizza. Mas a missão obrigatória. Ah, material de construção é ali mais pro lado da pizza, né? Pode ser também. E aí o dos robôs é lá pro outro lado. Depois a gente aceita isso, a gente volta. Não, acho que pode ir com a. Olha. Ah, aquele veículo acho que vai ser melhor de levar. Não. Isso é a caminhonete. Acho que é a 2, ó. Tá. A gente tava conquistando ali os dois carros, né? Tá, isso é a missão.
canonicamente certa aí de se fazer, né? Mas aí deixa agora dar uma... A gente tá um pouquinho menos de longe. A da pizza é ali. A gente passou 9 minutos e 33, dá uma hora que a gente tinha. Vamos tentar ali mesmo. A gente tá... Vamos lá. Ali, com Peter Englert. Que pontezinha inútil, cara. Então, primeiro entrega a pizza e... Ah, a ponte podia estar aqui, ó. Olha lá, força, carrinho, força, tá passando, tá passando. Ali eu acho que ele não sobe não, hein? Será que aqui dá? Ou vai virar? Ó! Oh, que isso, hein? Beleza, vai lá, ligeirinho. Não é que eu subi aqui, sendo que... Nem precisava. E agora pode virar um problema ainda. Vamos por ali. O que vira um jogo de plataforma na minha mão. Vai pulando lá com o carro. É isso aí mesmo? A gente tá mais ou menos no caminho, né? Tá. Vou confiar no poder dessa estradinha aí. Vai começar a chover ali pro outro lado. A gente tá muito longe, mais ou menos. Parado no meio do nada ali também. Ali. Ah, eu não sei se a pizza tá comigo ou tá no carro. Não, a pizza tá comigo. Carga verificada. Obrigado.
Abaixa aí um pouquinho. E tá na mão. Num canto ou outro do mapa só pra entregar uma pizza, hein? Gorjeta tem que ser boa. Exibindo avaliação de desempenho. Ah, tomou 2% de dano só, quem diria? Valeu um Szão, ó. Nada mal, nada mal. E um troféu de bronze, viajante. Bom trabalho. Ah, ninguém nem pra. Putz, tá, como é, peraí. Aqui não tem nada demais não, né? Ah, só acessa o armário. Então vambora. Agora o outro pedido não era tão longe disso aqui, então tem esse lado bom. Cadê? Opa, dicas? Queria abrir um mapa aqui, ó. Ah, o options do nada. A gente vai ter que voltar por aqui. Ah, ali, ó. Acho que eu desenhei a melhor rota que dava pra fazer ali. Aqui ele já volta pra rede, né? Ah, volta mais volta. Uma chuvinha também. Mas infelizmente é pro lado da chuva e do frio. Ali do lado tá de boa. Estamos chegando. Daqui a pouco. Ela vai ter que largar o carro e. E arrumar a carga aqui, cadê? Ah, vai ter que levar. Tem que largar alguma coisa, esses metais aqui, né? Quem sabe a gente pega o carro na volta também.
não tô vendo bicho nenhum ainda. Agora vai ter. Só porque eu pedi. O que é isso? Alguém viu a gente? Viu. Será que acalmou agora? Acho que sim, né? Ah, a gente tá longe ainda. Eu achei que é. Por alguma razão, eu achei que seria aqui dentro. Não sei se foi a melhor decisão da minha vida. Entrar aqui não, hein? Putz. Respira aí. Daqui a pouco tomou um energético aqui também, cadê? Tem qual esqueleto e tal. Aqui. Agora para que lado estamos indo? Tira os marcadores todos. Isso. E põe um claro. Para lá. É aqui. Caraca, pra tudo que é lado tem agora. Eu vou contornar aqui, mano. Nossa, o negócio tá lá em cima, maluco. Que absurdo, né? Muito surreal. Mas acho que passou agora, né?
Ah, tão perto e... E tão longe. Ah, pior que os dois lados são bem íngremes ali, né? Talvez ali do lado seja um pouquinho menos, não sei. Mas dá pra respirar aqui. Difícil pra caramba, mas... Mas chegou. Escaneando ID da Brinks. Verificando ID. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficaram bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Aí, tudo direitinho. Pegando o cara. Ah, você deve ser Sam Bridges. A equipe de expedição de um homem só. A gente pode estar isolado aqui, mas as notícias voam. Todo mundo ouviu falar do grande entregador. O aniquilador de EPs, o impedidor de terroristas. Ah, eu ainda preciso melhorar essa última. Bom, eu tô feliz por te conhecer, mano. E aí, o que tem pra gente? Caramba, que demais! Vai ajudar muito! Valeu. Você nem vai reconhecer a estação de acesso quando acabar. Acho que mereceu um rank bom aqui. Foi rapidinho também? Foi. Minha musiquinha, pedido concluído, que agora permite usar compostos químicos em todas as instalações afiliadas à UCA. Houve um aumento na quantidade de materiais que pode ser usado na estação de acesso ao norte de Mountain Knot City. Ah, pronto. Ah, o robô também fez entrega. Lá o robô a gente não tem tanto controle, né? Isso é bom que dá uma inflada aí na... Ah, novo título, legal. Agora somos o carregador perito. Nível 30 de condição de carga. Ou seja, uma máquina, basicamente. Beleza. Agora a gente só precisa ser plugado na rede, né? Ah, foi difícil, mas valeu a pena por um novo elo. Módulo de armadura. De bronze até o ouro. Mais um fuzil. Redequiral aumentada. Mano, é bom demais ser parte da UCA. A gente ficou literalmente ilhado aqui por tempo demais. Tô doido pra falar com o pessoal do QG. Ajeitar esse lugar vai dar trabalho.
Mas eu nunca fiquei tão empolgado pra pôr a mão na massa. Não vamos deixar o país na mão. Valeu, Sam. E boa sorte aí. Não que precise. Vai chegar à Costa Oeste rapidinho. Boa, Sam. Agora leve a rede ao centro de distribuição no norte da cidade. Agora seria uma ótima hora, já que eles mandaram um pedido de socorro. Eu ainda não sei tudo, mas acho que foi um acidente. E os feridos precisam de ajuda. Mais detalhes no terminal de entrega. Ah, o trabalho nunca termina. Deixa eu só fazer ali o do robô também. Enviando o robô de entrega autônomo. Ó, ah, robôzinho pra tudo que é lado, hein? É ali, ó. Agora tem uma entrega de sangue urgente. É uma armadura para os ombros e pernas. A desvantagem é que não vai conseguir levar cargas usando ela. Tem que pesar os prós e os contras. É, eu aumentaria nosso peso, tira mobilidade, não leva carga. Eu não... Espero que a gente consiga depois até pegar veículo de volta. Lembre-se, Sam, quando o prazo é urgente, a prioridade é ser rápido. Veja os equipamentos e leve só o necessário para chegar lá o quanto antes, entendeu? Ou seja, nada de armadura. A gente tá até levando pouco peso, a gente só pode descarregar ali o outro e tá bom. Parâmetros de entrega atualizados. Prazo definido. Tá, pra onde vamos então? Ah, é mais adiante ainda, caramba, tá. Ah, vou dizer uma linha reta, que eu imagino que provavelmente não vai dar pra cumprir, mas a gente tenta. É, os metais a gente tinha deixado no carro lá pra trás. Aceito sim a ponte, muito obrigado aí, essa aqui foi boa. Essa ajudou aí a cortar caminho. Do outro lado disso, vamos. Essas pedras rolantes, eu não me lembro disso na versão de Play 4, talvez tivesse, mas eu não me lembro. Ih, vai começar a ter neve já? Ué. Na minha memória, demorava mais pra passar na neve. Não sei como é que vai estar depois disso aqui. Uma dúvida sobe. A gente já tá do lado mesmo. Vai, Sam, anda logo com isso. Deixa eu redesenhar a rota aqui. Não é tão longe assim, né?
mais calma. Andar com as pedras. Oh, isso. Tá bom, tá bom, tá bom. Ah, um pouquinho mais perto, né? Bom, vamos que vamos. Ah, tá castigando os pés, só. Antes os pés do que a própria carga, né? Ah, vai estar povoada essa... Ah, vai ter as mulas ali. Saiba que os sensores reagem a você. Não a sua carga. Cuidado. Talvez tenha problema por aí. É, o que eu podia tentar fazer é pegar o carro dele. Ih, vou estar atirando e tudo? Que isso, né? Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Virou Metal Gear aqui o negócio, né? Olha, ainda vai ter gente, pô. Não sai daqui, sai daqui. Boa, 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 boa. Vambora. Tá, quase inutilizado, não é inutilizado, pode ir. Pode seguir, pode seguir. Sam, acho que você se meteu com um grupo terrorista. Ah, tô vendo. Ex-mulas que escolheram o pior caminho. Não se contentam mais só roubando carga. Agora só querem saber de caos e destruição. Mas você não deu esse gostinho. Você protegeu sua carga. Bom trabalho. Mas eu duvido que eles vão sumir. Fique esperto, hein? Ah, protegemos, mas... Foi na adrenalina, né? A fuga desesperada. Carrinho aí nas últimas. E a entrada totalmente do outro lado, óbvio. Imagina se não. Pelo menos era uma base zona, dá pra parar no quarto ali também, qualquer coisa. Deixa eu ver.
Por favor, entregue aí. Muito obrigado. Agora o tratamento vai ser tranquilo para a equipe médica. Você é um herói. Nem acredito como foi rápido. Aí, toma cuidado. Seria uma pena perder alguém como você. Modéstia à parte, foi rápido pra caramba mesmo, tá? Não fosse S isso. É pra fazer em 40, fiz em 8 e pouquinho. Carregador de elite agora. Como sobe rápido, né? Carregador mestre, maluco. A propósito, não foi um acidente. Foi um ataque. Alguém colocou explosivos no pacote que nós processamos. Esses separatistas imbecis acham que esse território é deles. Talvez seja mesmo. Qualquer um poderia ter mexido com aquele pacote. Que merda. Precisamos ter mais cuidado. Reforçar nossa segurança. Pelo menos dessa vez não teve vítima. Obrigado, Sam. De verdade. Eu fiquei sabendo que a rede Quiral está dando certo. Será que o sinal consegue chegar até aqui? Ah, espero que sim. Tive uma ideia. Vamos testar, tá? Muito bem. Agora a gente tem o centro de distribuição ao norte de Mountain North City, na UCA também, mais fuzil. Sam, com a ajuda da Rede Quiral, recuperamos alguns dados experimentais que podem impulsionar as nossas iniciativas de pesquisa e desenvolvimento. Aliás, já fizemos uma descoberta que pode ser utilizada nos nossos programas de armamento. Balas hemáticas, munição anti-EP, que usa propriedades únicas do seu sangue. Entretanto, vale lembrar que a cada tiro disparado, uma pequena porção do seu sangue é utilizada, Sam. Dependendo da situação, talvez seja melhor utilizar a munição padrão. Pode ver mais detalhes na lista de equipamentos disponíveis para fabricação. Tudo bem. Mais uma entrevista também. De Quiral aumentada. Funcionou? Ah, que ótimo. Estávamos ansiosos por informações. E se aparecer mais algum problema, podemos espalhar a notícia rápido. Nem sei como agradecer. Muito bem, Sam. Não faltam muitas paradas antes de Mountain North City. Mas a última etapa vai ser a mais difícil. Descanse no quarto e cheque seu equipamento antes de partir. Ih, vai ser obrigado aí, direto pro quarto, né? Eu já ia, mas tava caçando um respiro aí pra dar uma salvada, até pra fechar o vídeo também. Vamos ver, tomara que não emende muita cena, muita coisa, senão a gente continua a cena aí no meio de outro vídeo, vamos ver. Ou vai só descansar mesmo?
Emily. O Higgs veio. Chegou a Edgenot City. Não tenho como fugir. Mataram e destruíram tudo. O que sobrou tá cheio de EPs. Muitas. E o seu Kipo? Dei uma escapada pra falar com você. Pode ser nossa última conversa, sim. Só quero avisar que tô bem. Ainda. Jura que vai continuar a rede Giral. Só assim teremos futuro. Só assim vou ser livre. Quando acabar, vamos pro leste juntos. Emily, o seu Kipo, onde é que tá? Sam, eu vou te esperar na praia. Apesar de tudo, felizmente coube a cena aqui. Até dei uma pausa uma hora ali. Vou com o Jardim no vídeo. Tava vendo que só gravou uma hora de vídeo por vez aqui no PlayStation 5. Mas felizmente a gente completou aí nossas missões. A gente conseguiu dar uma. Está olhando ali, Sam. Mas enfim, foi divertido. Espero que vocês tenham gostado das nossas entregas de pizza, da nossa andança por todos os Estados Unidos aí reconectando. Como sempre, agradeço aí todos os joinhas, comentários e compartilhamentos e espero ver todo mundo na sequência. Valeu, galera. Aquele abraço e até a próxima.